dificuldade de resolução das questões de matemática da Escola de Aprendizes da Aeronáutica 2018 para 2019, perfeito? A questão diz o seguinte, olha só, com os algarismos 2, 3, 4, 5, 6 e 7, posso escrever pontinhos, números pares de 4 algarismos distintos, ou seja, 4 algarismos diferentes, tá lá. 4 itens, vamos ver como é que a gente resolve essa questão. Bom, se ele determinou que os números de 4 algarismos, olha eles aqui, ó, 1, 2, 3, 4 algarismos devem ser pares, eles precisam terminar em 2, ou no 4, ou no 6, perfeito? Um número é par quando ele termina no algarismo par, e no algarismos pares que aparecem no problema são o 2, o 4 e o 6. Perfeito? Então, gente, como é que a gente vai fazer isso aqui? Bom, eu tenho aqui o meu... Fixei o 2, perfeito? Uma primeira possibilidade. Numa segunda eu vou fixar o 4 e na terceira eu vou fixar o 6. E agora eu tenho o seguinte, os números não precisam ser distintos, ou seja, precisam ser diferentes. Eu já aprendi o 2. Quando eu aprendi o 2, gente, eu tenho à minha disposição agora apenas os números 3, 4, 5, 6 e 7. Ou seja, eu tenho apenas 5 números, perfeito? Vamos lá então, como é que a gente faria? Bom, esse número aqui, ó. Poderá ser essa casa, né, digamos assim, casa das dezenas, poderá ocupada, ser ocupada por 5 algarismos, perfeito? Pode ser o 3, o 4, 5, 6 ou 7, perfeito? Essa casa das centenas aqui poderá ser ocupada por quantos algarismos? Vamos lembrar, eu já gastei um 2 aqui, eu já gastei um determinado algarismo aqui, então aqui eu vou poder ter à minha disposição apenas 4 algarismos, né? E finalmente aqui eu teria à minha disposição apenas 3, já que esses 3 eu já usei. Eram 6 números, não era? Eu já usei 3, só tenho 3 à minha disposição. Então qual é a quantidade de números que terminarão em 2? Ó, será 3 vezes 4 vezes 5 vezes 2. Perfeito? Desculpa, o 2 não, o 2 já está preso, né? Seria quanto? Ó, 3 vezes 4 vezes 5. Por que 5? Porque eu perdi um algarismo. Por que 4? Porque eu perdi 2 algarismos. Por que 3? Porque eu perdi 3 algarismos. Então eu tenho um total de 60. Então terminados em 2 eu tenho 60. Vocês concordam comigo que terminado em 4 eu também terei 60? E terminado em 6 eu também terei outros 60. Então eu tenho um total de quanto? Ó, 60 mais 60, 120, mais 60, 180, ou assim, ó, 60 vezes 3, 180 possibilidades. Então são 180 números de 4 algarismos, né? Sendo que esse número tem que ser par e os algarismos precisam ser diferentes. 180 é a nossa resposta correta, estamos na letra B. Olha lá, 180, letra B. Perfeito, gente? Porque quando eu prendo 2, gente, eu tenho a minha disposição para usar nessa primeira casa aqui 5 algarismos. E aqui já terei apenas 4, porque já gastei 2 aqui. E aqui terei 3, porque já terei gasto 3. Perfeito? 60 para o 6, 60 para o 40, 60 terminando em 6, eu terei um total de 180 possibilidades. Resposta certa, letra B. Quem nos falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site. Meu site ficou encoberto aqui, vamos colocá-lo bonitinho agora sim. É o matematicamuitofacil.com, né? O nosso site é inteiramente gratuito, é um site com mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Você que é concursando, eu tenho certeza que vale a pena você conhecer o nosso site. Ele é 100% gratuito e tem toda a matemática do ensino fundamental. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis e por aqui nós temos também gratuidade em todas as nossas videoaulas. São algo em torno de 2.300 videoaulas gratuitas à sua disposição. Gostou da videoaula? Dá um like. Gostou? Se pudesse inscrever no nosso canal, vou te agradecer. E vou te agradecer se você passear um pouquinho pelo nosso canal, né? Conhecendo uma de nossas 2.300 videoaulas totalmente gratuitas. Tá bom, gente? Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.